Quero dizer a seguinte coisa: pessoas felizes não perdem tempo falando mal dos outros. Porque ser feliz exige atenção à família, ao trabalho e ao progresso. Continuar na nossa exibição neste paradisíaco espaço que é a Grand Royal e vamos continuar com nada mais nada menos do que e a revista hoje tem uma proposta toda especial mostrar para vocês que no século 21 a celebração das festas e a alegria é feito de forma tecnológica e sem esquecer a beleza do brilho humano.